aquí. Foi pro chão, o refém do cão. A vida não vale nada, amigo. Hora de sangrar, pendejo! Acabou a brincadeira! Últimas palavras. Acabou pra você. Não vou durar muito mais. Levanta, quero ver. Eles estão no chão. Que pouca imaginação. Segura! Hora de rastejar! Yeah.
barato pra você. Eles estão no chão. Senta-te! Melhor ficar no chão. Acabei com você. Derrubei. Faz nada. Foi pro chão. Como me irei morte? Aqui. Diga olá pro meu amiguinho. Ligamos dos mortos. Todo mundo se ajudando. Você já era. Fui atingido. Aí pra você. Eles não vão me deter. Te peguei, pendejo. Você já era. Que merda. Boa noite. Um a menos. Perdão pela minha indelicadeza. Toma aí. Que cabrão. Não vale nada, amigo. Levanta, quero ver. Segura. Você não é páreo pra mim. Sem escapatória, cabrão. Vete ao inferno. Acabei com você. Sabe que eu ajudei, né? Até mais! Você enriqueceu com meu investimento. Tem um jeito neles. Com minha limoete! Calma, ainda não chegou a sua hora. Tô te devendo essa. Aqui! Acabou com você! Eu facilito o trabalho. Últimas palavras? Segura! Pouca imaginação. Ele já era. Adiós!
Beleza, valeu. Doeu, foi? Vocês estão na nossa cola, amigo. Acabou a brincadeira. Perdão, Kuro. Você já era. Adiós, pendejo. Feito cão! É hora de sangrar, pendejo! Entre a la mierda! Eu falei! Pega isso! Eu sei o que estou fazendo. Já tenho meu alvo. Estão no chão. Que pouca imaginação. Me ajuda. Chega nessa merda. Levanta. Toma aí. Que é esse? Acabei com você. Pega isso. Adiós, pendejo. Você não é páreo pra mim. Valioso demais morrer assim. Toma aí. Hora de sangrar, pendejo. Me cago em tus muertos. Já eram! Senta-te! Pega isso! Acabou a brincadeira! Contrato. Precisa de ajuda, né? Típico. Só queria que nos esforçássemos mais para humilhá-los de vez na próxima.